É muito sério, porque ir fazer um sinal de. Ir fazer um sinal de juventude, né? Alguém que não pensa bem para a saúde. De maneira que nunca pude, nunca tenho como agradecer, né? O país é gesto de fazer. Não vai fazer um bom uso de democracia, não agradecer com a força, que tem coragem, bem continua sempre luta. Uma jovem, bem continua luta. Na verdade, Guiné-Bissau precisa de um jovem somalejo. Um jovem ativo, um jovem pensativo, um jovem que tem grande capacidade de pensar em Guiné. Então, aqui, ótica, nós estamos de braços abertos, mesmo que nunca podia apoiar 100% nas atividades que nós fazemos, mas nós estamos de braços abertos, nós nos acompanhamos de perto também, por atividades que estão a fazer. Como é que sente o Bacra Bandé de Clérita está em termos de materiais e em termos também de técnicos? Sempre não careci de materiais, sempre não careci, mas nunca dos abraços, sempre não está lutando para conseguir o que é possível. Enquanto não está ali, somos responsáveis, que recursos que não está disponível, cada fim de mês, para tentar fazer algumas compras de materiais. Mas sempre não tem dificuldade. Em tempos passados não tem dificuldades de técnico próprio, de voluntário, de pessoas a vir entrar. Mas passar o tempo não consegui alguns clientes que está conseguindo a cobertura naquele espaço que estava vazio. Dos quadros, né? Por um lado, e para conhecer esforços de responsáveis desse centro, porque nós temos tempos atrás com as imagens que tem. É totalmente diferente. A nós, enquanto cidadão, saúde que tem político e que tem coitado e que tem rico, tudo a nós, não por um dia estar doente e não procurar centro de saúde. A nós, enquanto partido, na segunda espécie, nós achamos que não tem que valorizar no técnico de saúde, não tem que valorizar nos hospitais para poder reduzir a evacuação de gente para estrangeiro. E enquanto responsáveis, na dia que Deus dá, não pode dar, não acho que uma, não pode continuar tendo aqui políticos que estão doente da Covid, para o estrangeiro, para a Bacua, ou que assim, gente se cana preocupa com equipa ou melhoria centros de saúde que não tem ali. Então, é gesto de demonstrar de nossa parte uma responsabilidade que não tem, enquanto gente se começa a ser o deputado e para mostrar à comunidade como é poder contar com nós aos, e ainda continua contar com nós, independentemente de não chegar à Assembleia ou não, porque sempre é esse que foi o nosso filho. Esse positivo, seguindo estando a observar, não vim com um formato diferente de fazer campanha, porque não consigo campanha de novo país e está baseado só nos recursos financeiros. Então, eu estou tendo um grupo de partidos que ao longo de 4 anos, é que está perto da comunidade, é que está vacinado com a comunidade, nem hospitais, é que está equipa, centro de saúde, escolas, que está tendo nada, mas durante 21 dias de campanha, está parte de ambulância, parte de carro, parte de moto, cozinha vianda, para gente comer, quer dizer, é até lembrar do povo só 21 dias. Então, não, não está na mesma posição com eles, financeiramente, e além de mais, um partido que tem só 5 meses. Agora estou compreendendo, mas só concorria para a eleição, num país que tem quase 50 partidos, não está na 22 que eu consigo concorrer, é 5 meses para nós que ele é grande vitória. E no objetivo principal é chegar à Assembleia Nacional Popular. Mas além de forma de fazer política, nós não alertamos a sociedade sobre o discurso que a gente não usa. A nós é de pouco partido que não é papel de projeto, que não é papel de que não tem para a sociedade. De vez em quando usa outro para o Cucuricaju, é na ataca outro, é na fala outro, é na manda outro, é na manda. Não pensa como é que é esse povo misto. E não convida o povo de Guiné-Bissau para observar o programa de partidos. Porque tem partidos que não é papel de um coisa, mas que está nesse programa. Nenhum desses partidos grandes, na chama PGC, PRS, MADEM, que tem prioridade de saúde e educação. E que está nesse programa, uma prioridade. E tem outras prioridades. Então, mas alguém não pode para o povo, então, não prioridade de saúde e educação. É na cara do povo. Anos atrás, e trago de trabalho mangas de jovens que acabam de forma. Outros acabam de ir para fora, outros se entram na casa. Aqueles que estão adiando a receber alguma coisa. Então, a nós, enquanto jovens, acho que se não tiver a Assembleia Nacional Popular, eles não vão ser um desafio. Mas, não acredito que aquilo não fazia dele e está deixando satisfeito enquanto partido. E muito bom, e muito bom. Sobretudo, não gosto de debates que estão promovidos. Porque tem alguns partidos que cá está disponível para debate, não pensa estar com órgãos de comunicação social, tem que se estimar e tem aqueles que estão a fazer. Para ver alguém que acabou de sentar com o povo, pé para pegar-se, e como é que o giro deputado que ainda vinha sentar com o povo? Alguém que acabou de sentar no debate com outros partidos, nunca espera como é que está na Assembleia Nacional e Popular e não pode dar para o problema de si comunidade. Então, a nós não acha como porta a porta para ver que a gente se pode compreender como é possível mudar paradigma, é possível apostar em novos índices,
não te sinto orgulho, porque havia nenhum som de nós que ser o secretário de Estado, que ser o ministro, que ser o presidente. Então, nunca mais tinha dado na terra. Mas não tem solução para poder contribuir na mudança dessa terra. Então, nós não continuamos para pegar gente. Mesmo depois da eleição, esse é um partido que não quer ser. Nós temos certeza que na próxima eleição não nós estaremos à altura de disputar lado a lado com outros partidos.